Pessoal, fala aí galerinha do meu canal, vamos lá para a segunda aula de bateria para crianças, não é adulto, é crianças. Vamos lá, eu falei que hoje vocês iam conhecer o som da bateria, certo? Ok, Joe, é isso o som da bateria? É. Então vamos que vamos chegando aqui. Chega mais, vamos lá. Esse aqui é o som do chimbal. Tá bom? É um chimbal aberto, mas é chimbal. Caixa. E o bumbo. Tá legal? Só mais uma vez, pessoal. Chimbal. Caixa. E o bumbo. Belezinha? Ok? Então agora nós vamos fazer um exercício. Vocês vão ter que adivinhar o som das peças, ok? E para isso vai entrar na frente um ponto de interrogação quando eu disser já. Plim! Joe, tocando a primeira peça, por favor. Pessoal, vocês sabem que peça é essa? Não? Sim? Rafael, você olhou? Se você não olhou, você sabe que peça é essa? Caixa. Muito bem! Se alguém disse caixa aí, acertaram. Segunda peça, Joe, manda ver. Muito bem, que caixa é essa, pessoal? Vocês saberiam me dizer? Não sei. Rafael, que peça é essa? Bumbo. Bumbo! Muito bem, quem disse bumbo? Terceira peça. Vai lá, Joe. Que peça seria essa, pessoal? Rafael. Chimbal. Muito bem, último desafio. Calma aí. Ouvindo o pessoal. Desafio mais difícil. Acho que foram duas peças aí. Que peça seria essa? Chimbal e caixa. Meu Deus do céu, tá incrível hoje. Muito bem, então foi isso. Joe, volta para o seu lugar, por favor. Agradecimento total ao Joe aqui. Voltei para o meu lugar. Lembrando que na aula que vem, nós vamos aprender... Opa, caiu alguma coisa aqui. O primeiro groove de bateria. Imperdível. Meu nome é Serginho Baldassi. Inscreva-se no canal, deve estar... Ou pratique. Pratique o quê? Compartilhe. Dá um like também, o Joe tá me ajudando aqui. Mais alguém para me ajudar? É isso? Like e compartilhe. Então, fechou? Pessoal, espero vocês na próxima. Tamo junto. Galerinha, chega aí. Tchum, tchá, tchá, tchum, tchá, tchum, tchá, tchá, tchum, tchá, tchum.